gazing at our sunrise, reflected in your clear eyes. Misty morning forest, smoke fires. Make our way through the broken day. I couldn't stand to stay. Ai, ai, o que é isso? Nada não, mãe, é só uma coisinha que eu encontrei na rua. Ô, menina, tava bem mexendo naquele lixo lá do casarão velho, né? Ah, mãe! Love me, love me. Please love me. Just to be free. Que esse porta-joias me traga sorte. Linda eu já sou. O que me falta é dinheiro para ser feliz. Eu quero ser rica. Os ricos não sofrem com a pobreza. She was just 16 and all alone when I came to be. So we grew up together, my mama, child and me. Now things were bad and she was scared, but whenever I would cry, she'd come by and she'd sing, shine. Espelho, me tira dessa vida, me traz alegria.